Ó, atenção, um atropelamento registrado na JK com a Brasil. O repórter Evandro Ribeiro está neste momento no local e os homens do SIAT também estão por lá. Ele e o Bacalhau nos trazendo informações. O mesmo local onde aconteceu aquele acidente com morte outro dia, não é, Evandro? Bom dia. Bom dia, Camargo. No mesmo local, patrão, exatamente. No mesmo local em que houve aquele acidente, né, que a vítima acabou morrendo no hospital. JK com Brasil. Aqui tem semáforo, né, e evidentemente que aí o motorista, um senhor que está aqui, inclusive, próximo ao carro, Camargo, tentamos um contato com ele, está bem ali abalado, não quer conversar agora. Falou assim, Evandro, eu falo depois, mas agora estou bem nervosão aqui, viu? É, claro, né, acabou de atropelar aí uma senhora, né, e esta senhora acabou então sendo atendida, socorrida pelos socorristas do SIAT. A viatura estava parada, Camargo, bem ali em cima da faixa, e aí eles colocaram a ambulância aqui estacionada, evidentemente, para que o trânsito, né, possa fluir aqui na JK com a Brasil. Portanto, é uma senhora, ela foi atropelada, os bombeiros não chamaram o médico do SAMU, sinal de que, né, não foi aí um atropelamento de impacto muito forte. Portanto, os bombeiros agora, neste momento, já ali, inclusive, né, tem ali, me parece ali um parente, um filho, beijou ali essa senhora e ela acabou, então, sendo atendida. Está ali, a gente pode observar, Camargo, que está consciente, orientada, né, recebeu um beijo ali do filho e deve ser encaminhada para o hospital, mas sem ferimentos considerados graves. Atropelamento na Avenida JK com a Brasil, sem médico, já é um bom sinal, né, patrão? Graças a Deus, né, amigo? Quando a gente observa que chega o médico no local, é porque daí os socorristas do SIAT já viram que não dá para eles, né? Por quê? Porque o socorrista do SIAT, ele não pode fazer determinadas coisas que o médico faz. Por exemplo, administrar um medicamento, achar uma veia na pessoa para colocar. Não, isso aí o pessoal do SIAT não faz. O que é que o SIAT faz? O SIAT vai lá, faz a imobilização da pessoa, faz uma prévia avaliação. Há necessidade da presença do médico, eles já pedem, né, amigo? E aí a gente observa a viatura do SIAT saindo agora. Diga, Evandro. Camargo, é uma senhora, tem 70 anos de idade, dona Nilda. Ela acabou sendo levada para o hospital, dona Nilda, 70 anos de idade, patrão.